Fala galera do canal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Domingo, primeira partida aqui do Renegade. Vou ali comprar a quentinha. S22 Ultra ainda está aqui. Tô com a GoPro, tentando tirar ela aqui do bolso. Quem chegou agora é o canal de Daily Vlog, o meu dia a dia. Vídeos diários, estamos aqui no Renegade Diesel. Longitude 2020, 48 mil km, uma cidade retal de 2017, toda no plástico. 28 mil km, bis, 2 meses de uso, 300 km. Tá com 2 dias que eu durmo 8h30 da manhã. Acordo 1 hora, deixa eu ver que hora é. 11h55. Como eu disse, eu tô indo comprar quentinha. Aqui tem vídeos de dunas, praia, revisão, acessórios, o meu dia a dia. E o vídeo de hoje é mais um teste de GoPro. Eu fiz ontem o vídeo de todos os acessórios, né? Tá aqui o da GoPro e eu aprendi. Isso aqui ficava no capacete, ó. Eu sabia que ele saía. Isso aqui, ele era colado no capacete, ó. E lembrando que tem mais dois suportes lá, né? Tem um no queixo e tem um em cima, que é esse daqui. E tem mais um guardado na caixa da GoPro. Aí tem um tipo um pau de selfie ainda. Tá lá no, na mesa do lado do MacBook. Tem um negócio que se dobra. É aqui, galera, eu botava, ó, e arrochado esse aqui, ó. Eu botava força em nada. Aí no caso é só puxar isso aqui com força, ó. Aí você pega. Eu tô só com a mão, deixa eu colocar aqui na cabeça. Aí você pega e aperta esses dois bichinhos aqui, ó. Ó. Que era justamente esse aqui que era no capacete, eu acho. É, e esse aqui era aqui, ó. Eu sabia que tinha alguma coisa. Pronto, esse aqui é fixo aqui. Tem um desse. No capacete ficou um bichinho desse aqui, ó. Isso aqui é com dupla face, né? Vocês viram lá. Não tem essa parte aqui, ó. É dupla face. Tem um pezinho desse aí também. Pronto. Aí aqui vem aqui. Fica fixo. Eu ainda não editei o vídeo. Não vi como é que ficou a estabilização. Gravei ontem. Tá aqui ainda no cartão de memória. Aí, galera, a parada agora é assim, ó. Pronto, ó. Pronto, ó. Aí agora eu tenho que reposicionar ali de novo. Agora eu tiro aqui. Tiro aquele aqui da base da cabeça, né? Ela fica. É muito bom segurar ela, pessoal, com a mão assim, ó. Assim, ó. Pensa, ó. Tá aí uma das imagens que a câmera transmite, né? Dá pra você sentir, né? A sensação que é segurar uma câmerazinha pequena. Pronto, ó. Aqui os dois celulares. Ele vai embora hoje. E a GoPro deveria ficar aqui. Não sei se é o mesmo esquema de ficar de cabeça pra baixo. Tenho que lembrar de editar, senão vai ficar de cabeça para baixo aí para vocês. Tá aí, galera. Ah, acertei aqui, eu acho. Aqui assim. Aqui eu arrochei. E voa lá, ó. Agora eu tô com dois adaptador na frente do vidro. É bom tirar esse do celular, que é difícil usar, mas eu quero deixar armado que um dia eu vier com o iPhone aqui e não quiser usar a mão. No caso do Piauí, né? Eu pego e boto ele aqui rapidinho e pronto. Posso juntar aqui de novo, perto do outro. Tá circulando aí o óleo do motor. Gente que quer em primeira pessoa, né? Fica bom na praia. Não, essa visão aqui fica boa na praia. Tem aquele modo diretor também, que eu não inaugurei. Não testei na praia, né? Gravei só ali no caminho da serra, daquele hotel. Rogério Fattori gravou na praia. Eu achei massa, viu? Nunca mais saí com as baterias reservas. A 60.
vanzinha quadrada ali da Peugeot, viu? E tem a luz de guia em cima. Uma Saveira ali parada. Ei. Aqui tá aberto hoje, ó. Tá com a porta aberta. Tem hoje? A Riego. Tá bom. Ele já tá tomando uma. Tá bebo, né? Tá bebo? Deixa eu vou sentar aqui, vou ligar pra outro canto que o pai quer carneiro. Só que a encrenca tá com fome também. Sombrinha boa aqui, viu? Ah, essa vereda é da casa do campo. Nossa, ele deixa seu andar, viu? Onde ele trabalha. É coisa de ração, vende. Já tem 4 cidades já. Eu ouvi dizer que ele vendia, o dono aí vendia leite numa cargueira, né? Numa bicicleta. Aí é coisa veterinário, é. Sela de cavalo, corrente, tudo, tudo, tudo. GoPro já tá quente. Rapaz, essa vez tem um arozinho, viu? Tem um buraquinho ali na carroceria de colocar o pé pra subir. Tá aí, galera. Espero que tenha gostado do vídeo. Temos vídeo todo dia 11 horas, 18 horas, 23 horas. Tá aí uma palinha aí. Qualquer coisa, dá uma volta no próximo vídeo. Eita, é o mesmo Gol, né? Tá quente, viu, menino? Elétrico, 2 portas. Tá o pé aqui pra subir, ó. 4 ganchos dentro forte, 6 aqui fora. Robusto, já queimou o som. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.